O mundo em que vivemos está cada vez mais globalizado e grande parte disso se deve à internet e à explosão das redes sociais. Seja pelo Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, YouTube ou blogs, estamos trocando informações com cada vez mais rapidez e eficácia. Nesse universo surgem os chamados influenciadores digitais, personalidades que reúnem uma legião de seguidores em seus perfis online. No Brasil das Gerais de hoje, vamos saber quem são e o que fazem essas celebridades do mundo virtual. Fique ligado, o programa está começando. Antigamente, apenas um seleto grupo de artistas e jornalistas ditava moda e era considerado formador de opinião. Escolhidas pela grande mídia, por meio de jornais, rádio, televisão e cinema, essas pessoas determinavam o que era tendência. Mas a realidade mudou e hoje pessoas aparentemente comuns ajudam a influenciar milhares através da internet. São os influenciadores digitais. Para falar sobre isso, convidamos a Juliana Tassara Berni, psicanalista e doutoranda em estudos psicanalíticos pela UFMG, o youtuber Enaldo Lopes, mais conhecido como Enaldinho, influenciador digital, e a Camila Mantovani, doutora e mestre em ciência da informação e professora do Departamento de Comunicação Social da UFMG. Boa noite a todos vocês, muito obrigada pela presença. Então, Camila, para a gente começar, explica melhor, afinal, o que é isso, o que são os influenciadores digitais. Boa noite a todos. A gente vem fazendo essa pergunta, né? O que são os influenciadores digitais? Ele é um fenômeno muito contemporâneo, né? E a gente tem buscado entender como que ele foi gestado, né, nessa cultura digital. Então, uma das pistas que a gente segue é essa ideia de que com essa descentralização dos meios, essa liberação das falas na rede, né, a gente tem essa presença maior desses sujeitos que foram ganhando espaço, né? E do ponto de vista dos influenciadores, a gente tem uma relação que é estabelecida com as marcas, né? E aí as marcas começam também a ocupar esse espaço das redes, né, das redes digitais. E para elas ocuparem esse espaço, elas não podem ocupar com o corpinho de marca que elas têm. Elas têm que adotar a linguagem desse meio. Então, acaba que os influenciadores digitais, desse ponto de vista, dessa relação, eles são essa voz das marcas nas redes, porque a marca garante a sua presença sem perder o lugar de fala do sujeito. Né? Ela está lá, mas não é ela que está falando, é um outro que fala por ela, que estabelece um diálogo melhor nessas redes. Então, do ponto de vista das marcas, das organizações, ele pode ser lido dessa forma, né, esse fenômeno. Agora, vamos ouvir quem está atrás das câmeras, né? A gente está aqui com você, Naldinho, que é hoje também um fenômeno aí das redes sociais. Me conta, como é que você começou? Como é que surgiu essa ideia de ser um influenciador digital? Olha, eu acho que essa profissão, a gente já pode falar que é uma profissão, de um tempo pra cá começou a ficar muito grande, muito famosa e, sei lá, muitos jovens começaram a querer ser influenciadores da mesma forma como antigamente queriam ser jogador de futebol. Sim. Então, assim, sempre foi um sonho meu mesmo, sabe, ter um canal no YouTube, poder gravar vídeos, assim, eu via o pessoal na minha época bombando e falava, nossa, que legal, quero muito conseguir isso, quero muito, sei lá, ter um canal no YouTube. Demorou um pouco pra ter coragem, né, porque quando você bota a sua cara lá pro pessoal ver, nem sempre é bem recebido, sei lá, pelos familiares, pelos colegas, muitas vezes o pessoal não entende isso, mas era um sonho que eu sempre tive e, assim, eu comecei lá em 2014. Com quantos anos? Eu comecei com meus 16 anos. Novíssimo, né? 16 anos eu comecei. Então, hoje você tá com... Tô com 19, 19 agora. Mas, sucesso assim, muito rápido, né? Demorou um pouquinho, mas graças a Deus, com o tempo vai dando certo, porque é muita dedicação, sabe? Tipo, eu comecei gravando vídeos de jogos, comecei gravando um conteúdo totalmente diferente do que eu gravo hoje, mas com o tempinho a gente vai se modelando. Tipo o quê? Ensinando a jogar jogos de videogame, de internet, o que que era? Quando eu comecei, eu postava algumas jogadas. Eu jogava muitos jogos no computador mesmo, então, sei lá, eu fazia às vezes uma jogada que era muito legal,
uma cena que ficava bacana e jogava no meu canal. Você teve a ideia, assim, de... É que já bombava muito na época, bombava entre aspas, né? Porque era muito menos do que é hoje. Mas tinha um pessoal que já gravava as gameplays, né? Que gravava jogando mesmo e postava. Eu falei, nossa, eu adoro jogar, vou criar um canal de jogo. Só que com o tempo a gente vai vendo que não estava dando certo, não era isso que eu queria. E aos pouquinhos eu fui mudando meu conteúdo até chegar no estilo de vídeos de hoje, né? Que são experiências, são desafios, vlogs. Então foi um processo lento até chegar hoje. Juliana, quer completar alguma coisa sobre esse universo aí dos influenciadores? Então, acho que esse universo é realmente muito novo e traz um fenômeno muito contemporâneo, que tem a ver muito com a contemporaneidade, que é essa identificação mais horizontal, né? Assim, a identificação é uma coisa do ser humano e a gente sempre se identificou com os ídolos, né? A gente sempre teve ídolos, a gente sempre tem líderes. Sim. Que a gente quer seguir. Mas, até algumas décadas atrás, né? Esses ídolos, esses objetos identificatórios que a gente tem, eles costumavam ser pessoas mais distantes, né? Por isso que a gente fala que era uma identificação mais vertical. E hoje essa identificação está mais horizontalizada. E isso que é um fenômeno muito interessante dos... Você fala horizontalizada no sentido de ser gente como a gente? Gente como a gente. Então, por exemplo... A gente se identificar mais com quem está do outro lado da exatamente, tela. Exatamente. É uma identificação, não é exatamente mais, mas é uma identificação diferente. Ou seja, essa identificação que a gente poderia chamar de uma identificação mais vertical, é uma identificação que você admira o ídolo e você toma ele como modelo, mas você entende que tem uma distância maior entre você e ele. Uhum. Nessa identificação mais horizontal, não. Existe um fascínio justamente por ser mais próximo. Uma pessoa comum, vamos assim dizer. Uma pessoa comum, muitas vezes da mesma faixa etária, né? Então, por exemplo, os jovens, eles seguem muitos esses youtubers que são também muito jovens. Ele tem 19 anos, começou com 16. E é isso que a gente vê, os outros meninos de 16, 17, 18, que são seguidores, assim, eu acredito que sejam, né? Que tem muitos seguidores, sim, nessa, sim, faixa etária. Assim. Então, público é esse, então, Renaldinho? Olha, é bem abrangente, né? Eu acho que pega, geralmente, desde o pessoal de 10 até o pessoal de 18, 19, e começa a assistir o vídeo também. O pega criança, então. Pega criança também. Pega criança e eu acho que é por isso que tem que tomar cuidado, às vezes, com o que vai falar, né? Tem canal no YouTube, isso é uma vantagem da internet, você poder falar o que você quer. Mas eu acho que quando você atinge um público mais novo, tem que tomar um certo cuidado, né, para conversar com eles também. E o que você fala exatamente, assim? Porque, como eu disse aqui no começo do programa, hoje a gente vê vários nichos, várias áreas, né? Você começou com games, uhum. E hoje exatamente, o que você fala? Olha, o meu tipo de conteúdo é um pouco diferente do que o pessoal está acostumado. Tem gente que grava vlog, pegadinha. O que é vlog? Vamos explicar para quem está em casa. Quando grava aquele vídeo simples, bota uma câmera no quarto e começa a falar com a câmera. Entendi. No meu caso, eu faço um tipo de vídeo um pouquinho mais complexo. Não na questão de gravação de vídeo, porque é muito simples. Eu gravo com meus amigos e tudo mais. Só que eu gravo experiências, eu gravo desafios que muitas vezes são complicados de executar. Só que é o que falaram aqui antes, que é a questão da identificação do pessoal. Por exemplo, o meu primeiro vídeo que bombou mesmo, que deu muitas visualizações, eu fiz um biscoito cheio de recheio, fiz 100 camadas de recheio de biscoito, que era um desafio que tinha me desafiaram. Eu fiz um biscoito com 100 camadas de recheio. E era uma coisa que eu, quando era mais novo, gostava de fazer. Gostava de comer o biscoito, só que comia só o recheio, deixava de lado o biscoito de verdade. Então, acho que muita gente... Mas você fez um biscoito? Fiz assim, eu comprei vários biscoitos, tirava só o recheio e ia empilhando um em cima do outro. Aí ficou um biscoito de 100 camadas. E aí bombou? E bombou. Aí eu fiz até uma série assim no meu canal que era 100 camadas. Eu fazia 100 camadas de tudo. 100 camadas de hambúrguer, 100 camadas de biscoito, 100 camadas do que dava na cabeça eu tava fazendo. E é esse tipo de desafio, esse tipo de experiência que eu gosto de fazer muito no meu canal. Sabe? Então tem que ser muito criativo, né? Tem que ser criativo. E dá trabalho. Tipo o quê? Você tem que fazer todo dia, mais de uma vez por dia? Como é que funciona? Atualmente eu tô com uma frequência de 2 vídeos por semana no meu canal, fora todas as outras redes sociais, que é sempre bom estar movimentando tudo como um todo. Mas o grosso, que é no YouTube, 2 vezes por semana eu posto. E assim, tem gravação que às vezes demora 16 horas pra filmar, mais 5, 6 pra editar, então assim...
Você tem que ter uma ilha de edição mesmo em casa? Na verdade, eu comecei editando os meus vídeos. No início eu mesmo editava, eu mesmo fazia tudo. Por aplicativo, no celular? Computador. Programa de edição mesmo. Era bem tranquilo. No início eu passava um pouco de aperto, mas depois você vai aprender. Você filmava com câmera de celular ou não? No inicinho, sim. Mas rapidinho eu peguei uma câmera emprestada da minha mãe e fui vendo que estava dando certo. Fui investindo. Profissionalizando. Profissionalizando sim, né? Continuo gravando com meus amigos, mas a gente vai dando uma investidinha, sabe? Para poder ficar melhor os vídeos. Agora, é engraçado, por exemplo, você começou com um canal normal no YouTube. Uhum. Como é que você foi conquistando seguidor? Assim, somando mais visualizações? Assim, um vai falando para o outro. Como é que funciona essa lógica? Olha, no meu caso, eu tive um pouquinho de sorte também, não vou mentir, porque eu caí numa época que tava muito boa, sabe? Tipo, não tinha tanta gente bombando, mas também já tinha um certo respeito pelas redes sociais. Então, assim, é devagar, sabe? É um processo lento. Então, assim, um amigo vai contando pro outro, vai contando pro outro, vai contando pro outro, e você vai crescendo o seu leque de seguidores. Mas também tem o que o pessoal chama de viral. Às vezes você faz um vídeo que muita gente compartilha, é uma bomba de compartilhamentos, e sei lá, você dorme num dia com 1.000 seguidores, acorda no outro dia com 10.000, sabe? Isso é imprevisível, assim? Olha, um pouquinho, sabe? É tentativa, né? Cada vídeo que a gente vai postando durante a semana, a gente torce pra ter essa repercussão toda. Nem todos dão essa repercussão toda, mas quando dá, é assim, um dia pra noite. Tem alguma lógica acadêmica que explique isso? Assim, por que alguns vídeos fazem mais sucesso que outros? A gente tem alguns estudos lá, tem uma pesquisadora no nosso grupo que trabalha especificamente com isso, com os vídeos de YouTube. E aí tem uma análise, assim, a gente vai vendo esses canais profissionais, né, como o canal dele, que tem, e de outros tantos youtubers que aí aparecem, tem várias visualizações, seguidores, mas de repente tem um vídeo caseiro do nada que sobe, assim. Então, essa dinâmica da rede, por mais que a gente tente estabelecer alguma lógica, assim, né? No caso, né, dos influenciadores digitais, a gente vê, né, essa questão da reputação, legitimidade, vai ganhando seguidores, e aí eles começam de uma forma mais espontânea, mas depois eles vão incorporando uma lógica midiática, que é, tem que atualizar sempre, tem que ter novidade, que é a lógica que já está presente, né, na mídia. A gente tem que investir, né? Tem que investir, né? Começa de uma forma despretensiosa, mas depois ele adota um pouco da lógica que já é presente nos meios de comunicação. Que vira uma profissão, tem que ter atualização, né? Frequente, não pode deixar o canal parado, tem que ter coisa para falar. Mas esses vídeos que aparecem do nada e por que alguma coisa faz sucesso, é bem difícil. Talvez a psicanálise explique melhor do que a comunicação. Então, Juliana. Então, uma coisa que a gente observa, sim. A gente vive hoje uma sociedade capitalista, né? Então os valores são os valores do capitalismo, os valores consumistas. E uma coisa que parece que atrai muito o público é essa possibilidade de fazer sucesso justamente com a banalidade, né? Com o dia a dia, com uma coisa qualquer. Então, assim, quando a gente pensa que são valores hoje, os bens de consumo, o hedonismo, né? Ou seja, que a felicidade a qualquer custo. Todo mundo é feliz nas redes sociais, né? Exatamente, todo mundo é feliz nas redes sociais. Então, justamente essa facilidade em conquistar o sucesso já é um atrativo, né? Então, a gente vê isso, assim, os meninos hoje, a gente conversa com adolescentes, né? E eles querem ser youtubers, eles todos querem ser youtubers justamente porque eles acreditam, e assim, eu escutei você falando, e eu imaginava, é claro que não é tão fácil assim, que você tem que programar o seu vídeo, É uma profissão, você tem que estar lá atento, você tem que postar sempre, mas o que aparece para o público não é isso, né? O que aparece é que você fez um vídeo de um minuto, eu conheço seus vídeos, você enche a banheira, né? Parece que é um sucesso fácil, é, né? Um dinheiro que vem fácil, instantâneo, então é a profissão dos sonhos, exatamente, né? Assim, pra muito, então ele pra cabe gente. Muito nesse ideal de felicidade, que é um ideal da nossa cultura hoje. Então isso é muito atraente para os jovens e eles acabam ficando muito seduzidos por isso e aí os youtubers viram os ídolos deles, eles querem ser youtubers. Você ficou curioso? Daqui a pouquinho a gente vai mostrar o Enaldinho
em vídeos, Reinaldinho, tá? É, a gente faz agora uma pequena pausa. Se você tem alguma pergunta ou comentário sobre o tema de hoje, manda pra gente. Nossas redes sociais estão todas aí na tela e eu volto rapidinho.